do Santinho aí? E tá, tá bom, isso aí, ó. Não, tá bom. Passar aqui, ó. Boa, segue ele! E aí, meu? E aí, Sobra? Bom dia! O que que tu faz aqui? Cara, aqui nós estamos trabalhando no Parque da Serralheria. Trabalhamos com grade, grade para portão, fizemos cercas, fizemos um portão de elevação. Trabalhamos também, colocamos, deixamos um portão elétrico também, o eletrônico, tá? Industrial, residencial. Onde é o telefone de Metal Vale? É 0489-9688-8724. Metal Vale aí, temos aí pra fazer todos os. Resolver todos os problemas do nosso cliente aí. De segurança, acabamento, rapidez, que a gente precisa mais, o cliente sempre decide botar uma grade, uma cerca, ele já quer coisa rápida. Tem um reboque também, se quiser fazer um reboque, pediu uns reboques para os colegas nossos lá em Igrejinha. Lá, três grosso, já fiz os dois rebotes para levar lá pro pessoal, né? Então, temos aí, trabalhando, Sombrio, região, Vale da Aranguá, os Balneário, Arroio de Silva, Balneário Gaivota, até Passo de Torres, a gente está abrangendo essa região aí para trabalhar sempre com fazer o necessário, o correto e sempre trabalhar de acordo com o mando aí.